de Silvia Plath, Mary Ventura e o Nono Reino. Luzes de neon vermelho piscavam automaticamente e uma voz rangia no altifalante. Vai sair da linha número 3 o comboio. Comboio com destino a... O comboio... Deve ser o teu comboio, disse a mãe de Mary Ventura. Tenho a certeza que é, querida. Despacha-te, despacha-te, por favor. Levas o bilhete? Sim, mãe, levo. Mas tenho de ir já, tão cedo. Sabes como são os comboios, disse o pai de Mary. Tinha um ar anónimo no seu chapéu de feltro cinzento, como se estivesse a viajar incógnito. Sabes como são os comboios? Não esperam. Sim, pai, eu sei. O longo ponteiro preto do relógio na parede cortou mais um minuto. Havia gente a correr por todo o lado para apanhar comboios. Por cima deles, a abóbada da estação erguia-se como o zimbório de uma catedral gigantesca. Vai sair da linha número 3 o comboio. Comboio com destino a... Comboio. Despacha-te, querida. A senhora Ventura agarrou Mary pelo braço e puxou-a ao longo dos reluzentes corredores de mármore do terminal ferroviário. O pai de Mary seguia atrás com a mala dela. Outras pessoas apressavam-se em direção à entrada com o número 3. Um revisor de uniforme preto, com o rosto sombreado pela tala do boné, conduzia a multidão pelo intrincado gradeamento negro da cancela de ferro até à plataforma do outro lado. Mãe, disse Mary, estacando ao ouvir o apito colossal da locomotiva na linha. Mãe, não posso ir hoje. Não consigo. Ainda não estou preparada para esta viagem. Disparate, Mary, interrompeu-a jovialmente o pai. Isso são só nervos. A viagem para o norte não vai ser nenhum suplício. Entra lá no comboio e não te preocupes com mais nada até chegares ao fim da linha. O revisor diz-te para onde hás de ir depois. Anda, vá, linda menina. A mãe empurrou-lhe um fio de cabelo fulvo para dentro do chapéu de veludo preto. Vai ser uma viagem fácil. Toda a gente tem de sair de casa um dia. Toda a gente tem de partir mais tarde ou mais cedo.